Olá, amigos e amigas. Quantas vezes queremos ser bons e amáveis e vemos destruídos nossos propósitos de virtude? Mas ser bom com quem é bom não é vantagem. O heroísmo consiste, justamente, em ser bom com quem é mau, em permanecer calmo diante das pessoas irritantes, em ser generoso com as pessoas egoístas. Procure chegar a esse ponto e demonstre, com um exemplo, que você sabe ser bom. Você acabou de ouvir Minuto de Sabedoria com o radialista e mestre de cerimônias, Everton Guedes. Jesus te ama.